E agora a gente mostra o Elantra 2015, com algumas mudanças técnicas apenas. Hyundai mostrou que está disposta a conquistar uma parcela do segmento dos sedãs médios e renovou o Elantra para concorrer com Honda Civic e o Toyota Corolla no mercado brasileiro. A mudança no visual explica-se pelo baixo número de vendas. De janeiro a junho deste ano, apenas 2.043 unidades foram comercializadas no país. Além do design modificado, que traz um novo para-choque dianteiro, o sedã traz novidades no interior, como sistema multimídia, que inclui também leitor de CD, MP3, DVD, Bluetooth e câmera de ré, além de permitir o controle de várias funções através dos comandos instalados no volante. A expectativa da Hyundai é que o novo Elantra alcance o top 10 do segmento. Para isso, a montadora o equipou com um motor 2.0 Flex, que gera 178 cavalos e traz transmissão automática. Ainda há itens de série como 6 airbags, controles eletrônicos de estabilidade e de tração, freios ABS com distribuição eletrônica da força e rodas de 16 polegadas.